Oi gente, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um e ao último vídeo do projeto Insônia. Estou até maquiada para comemorar o fato de que esse livro acabou. Gente, estou falando isso, mas eu realmente acho que essa última parte do livro valeu o livro inteiro, principalmente para quem leu A Torre Negra, porque explica bastante coisa. Mas de novo, para quem não leu A Torre Negra, fica tranquilo, não tem spoilers aqui. E os comentários que eu vou fazer também não vão ter spoilers, tá? Da série, do final da série e tal. Então, fiquem tranquilos, mas eu acho que valeu a pena esperar e passar por toda a loucura e todo o derretimento de cérebro que aconteceu nas últimas partes para chegar até aqui, para ter essa uma explicação. Mas vamos chegar lá. Calma que tem muita coisa para falar antes. Antes disso, se você acompanhou a série, se chegou só agora também, enfim, não se esquece, por favor, de deixar um like no vídeo, se inscrever no canal, comentar, compartilhar com os amigos, que vai me ajudar muito. O canal tá crescendo aos pouquinhos, fico muito feliz com isso. E amo muito a interação de todo mundo nos vídeos e tal. Então, por favor, façam isso para me ajudar e vamos lá então, sem mais demoras. Então, aqui a gente leu os capítulos 29, 30 e o epílogo do livro. E começando aqui no capítulo 29, a gente ainda tá junto com o Ralph lá no avião que o Ed tá pilotando pra cair em cima do centro cívico e matar aquela galera toda que era o plano. E o Ralph tá lá meio que no, naquele plano mais que ele não é visto pelos seres humanos e tá tendo aquela visão. Que na vez passada, na parte passada, era uma visão da mãe dele, que na verdade virou, se transformou no Rei Rubro. E é nisso que a gente tá agora. O Ralph tá meio que lutando contra o Rei Rubro. Só que, muito estranho e nada incomum para Stephen King, o Rei Rubro se transformou num bicho. E dessa vez foi um bagre. Eu acho que Catfish é um bagre, não sei, mas é um peixe, tanto faz. Um peixe que tem uns bigodes lá, deve ser isso. E o Rei Rubro então tá no formato desse peixe, o que é uma sensação muito estranha pro Ralph, porque quando ele era criança, aparece nessa cena, aqui nessa parte, quando o Ralph era criança, ele tava pescando com o irmão dele e ele pegou um peixe desses muito grande, pescou. E o irmão dele não quis muito ajudar ele a tirar o gancho não, o anzol da boca do peixe, tá? Enfim, foi todo um rolê estranho. E o bagre mordeu a mão do Ralph, né? Quando era pequeno, pegou os dedos, não sei. Tudo bem, ok. E daí essa lembrança estranha que ele tem. Nisso, não sei se vocês lembram, na parte passada, o Ralph tinha ficado com os brincos da Luz. Um dos brincos ele já tinha usado agora, pouco antes, e o outro, com o outro brinco, ele foi atacar o Rei Rubro. Foi, sei lá, penetrar o Rei Rubro com o brinco pra matar ele, pra machucar, não sei. E ele entrou com a mão na boca do peixe. Ai, gente, até explicar isso é esquisito. E daí, nessa parte em que o peixe tá meio que engolindo a mão dele, a gente entende o que aconteceu lá na outra parte ainda, em que os doutorzinhos fizeram aquele ritual todo estranho que cortaram o braço do Ralph, não sei o quê, e a Luz ficou só assistindo. E daí, a gente entende que, na verdade, os doutorzinhos plantaram uma bomba dentro do braço do Ralph para que quando esse momento de agora acontecesse, ele destruísse o Rei Rubro. E foi exatamente isso que aconteceu. Ele, sei lá, ativou a bomba de alguma forma e destruiu o Rei Rubro, mas o braço dele foi inteiro. Ok. Nada estranho, né? Nem um pouco. Então essa cena foi confusa, é óbvio, claro. Mas foi bem rápida, assim, até a morte do Rei Rubro foi rápida. Então, passou por isso, beleza. Então, nesse momento, com essa parte fora do caminho, ele percebe que o avião tá chegando muito perto do centro cívico e o Ed vai destruir tudo e todo mundo. Então, Ralph rapidamente volta pro plano humano para tentar impedir ou trocar a rota do avião, enfim, alguma coisa com o Ed. Então ele volta, o Ed meio que fica meio. O que tá acontecendo? E eles lutam um monte, não sei o quê. Nada que o Ralph faz consegue distrair o Ed mesmo de ficar na rota que ele tá.
Até que o Ralph tem uma última ideia de pegar uma foto que tá no painel ali, é uma foto da Natalie e da Ellen, né, a família do Ed. E o Ralph pega essa foto, amassa, e essa é a única coisa que ele consegue fazer para distrair a atenção do Ed do avião, né? Então o Ralph, ali com alguma luta, consegue tirar o avião da rota do centro cívico. O avião vai bater. Ele ouve a voz da Luz para ele mudar de plano também, porque senão ele vai morrer na queda. E ele muda muito rápido, e é isso: o avião cai, o Ed morre e pronto. Com a queda do avião, umas 70 e poucas pessoas morrem lá no centro cívico, não foram 2.000. Inclusive a Susan Day morreu de uma forma bem bizarra. Isso tudo, essas pessoas todas morrem, não porque o avião caiu lá em cima, mas caiu muito próximo, com a explosão e tudo mais, vidros foram estilhaçados para tudo que é lado, aquela coisa toda. Então a gente descobre aqui nesse capítulo que a pessoa que eles tinham que salvar, essa uma única vida do escolhido que eles tinham que salvar, e tudo isso foi só para esse final, era esse garoto, e ele tá bem, ele foi salvo então da queda do avião. E esse garoto é o Patrick, é um garoto que o Ralph já tinha visto com a mãe dele algumas partes passadas, mas isso não teve tanta importância. E a cena aqui mostra, um pouco antes da queda do avião, que esse garoto tá lá com a mãe dele e ele tá desenhando. Ele, sei lá, teve um estalo e quis fazer esse desenho, não mais colorir o desenho que ele tava colorindo antes. E o desenho que ele faz é da Torre Negra e do Roland ao lado da Torre Negra, num campo de rosas e tal. E isso fez valer para mim o livro inteiro. Gente, eu tô falando muito sério. Eu não sei se quem leu A Torre Negra teve essa mesma sensação do que eu, mas realmente para mim fez valer tudo. Explicou muita coisa. E o Patrick é. Eu esqueci o sobrenome dele agora. Mas ele é um personagem muito importante do final da série da Torre Negra. É só isso que eu vou dizer, tá? Fiquem tranquilos. Mas eu achei sensacional a forma como esse personagem foi introduzido aqui nesse livro. Realmente explicou bastante coisa. Eu achei assim, ó, incrível, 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 incrível. Isso, claro, explica o porquê o Patrick é o escolhido também. Mas aí, quem leu A Torre Negra vai saber. Quem não leu ainda, por favor, faça isso. Vocês vão entender do que eu tô falando. Depois disso, a gente. Daí é a finalização mesmo de um livro, né? O Ralph e a Louise estão bem, tá tudo certo. E daí eles se despedem dos doutorzinhos, né, o 1 e o 2, e nessa despedida o Ralph pergunta se a promessa que eles fizeram lá na outra parte de salvar uma outra vida, eles iam cumprir, e eu continuava com aquela pergunta. Gente, quem que era essa vida? Eu ainda tava pensando que era a Ellen, porque o Ralph, ele prometeu então salvar a vida desse garoto se eles poupassem a vida de uma outra pessoa que estava aí meio que predestinada a morrer, de acordo com uma visão que eu acho que foi o Atropos que passou para o Ralph. Então, bem no finalzinho do último capítulo do livro, antes do epílogo, Ralph e a Luz foram para casa depois né, do acidente do avião e tal, e dormiram super bem, sem insônia, e esqueceram das auras, eles não veem mais as auras, e tá tudo certo. Eu fiquei muito feliz com esse final. E confesso que se o livro tivesse terminado aqui mesmo, teria sido ótimo. Porém, é King, né, gente? Então, pra que se iludir, não é mesmo? No epílogo, também tem uma parte muito feliz em que o Ralph e a Lois se casam. E de Natal, a Lois dá uma cachorrinha pro Ralph de presente. É uma Beagle. E ele decide dar o nome dessa cachorrinha de Rosalie. E eu achei muito fofo, porque Rosalie era a cachorrinha aquela de rua que foi atropelada pelo Weiser umas partes atrás, né? Que foi tudo obra do Atropos, o Doutorzinho 3. Então eu achei muito fofo que ele homenageou a Rosalie dessa forma. E aí alguns anos normais e felizes, super tranquilos, se passam na vida dos dois. Eles esquecem tudo, que realmente apaga da memória tudo que aconteceu naquela época lá da insônia e tudo mais. Eles não veem mais as auras, não tem insônia, tá tudo bem. Até que um dia o Ralph começa a ter insônia de novo, acordar um pouco mais cedo, no outro dia um pouco mais cedo e assim por diante. E ele entende que a hora dele tá chegando, né? Que em algum momento próximo ele vai morrer. Então aqui a gente entende
o que acontece? Ele começa a voltar a ver auras, eu acho. Ele se lembra, aos poucos, ele se lembra de tudo que aconteceu naquela época e ele se lembra da promessa. A promessa então foi que o Ralph salvaria o garoto, os doutorzinhos teriam que salvar essa outra vida, só que o Ralph teria que tomar o lugar dessa pessoa que ia morrer. E essa pessoa não é a Ellen, é a Natalie, né? Que agora é uma criança, pré-adolescente, não sei bem a idade dela aqui. E então é isso, a gente entende que na verdade ele tem que salvar a Natalie e que a forma como ela iria morrer seria atropelada. Então o Ralph tem que estar lá no momento exato, certo, para que ele tire ela do meio do caminho e tome o lugar dela. E essa cena aí já é muito no final, bem, bem o finalzinho mesmo. Ela é muito longa. O King estendeu essa cena de todas as formas que ele pôde. Foi muito triste. Ai, eu fiquei assim angustiada lendo, porque, claro, a gente já sabia o que ia acontecer, né? E foi longa, foi triste. A Luz entende tudo o que está acontecendo, ela não quer deixar o Ralph fazer aquilo, mas ele precisa fazer, né? Afinal, foi uma promessa, aquela coisa toda. E é isso, ele consegue salvar a Natalie, porque o que está acontecendo é que a Natalie e a Ellen estão saindo do mercado. A Natalie vê a Rosalie, né? A cachorrinha dos dois. A Rosalie está apavorada porque ela está enxergando o Atropos que está ali. E a Natalie tá cuidando para que a Rosalie não sei se não vá pra rua, uma coisa assim, não entendi. Ela quer pegar a Rosalie para levá-la de volta para casa. E nisso tudo aí tem um cara aprendendo a dirigir, que é o tal do carro que vai fazer tudo acontecer. E o Ralph então vê toda essa cena e eu acho que a Natalie tá meio que perseguindo a Rosalie, daí ela entra no meio da rua. E vai, o carro vai pegar ela, então o Ralph sai correndo, empurra e é atropelado no lugar dela. Então foi isso, o Ralph infelizmente morreu. A cena da morte dele foi triste, mas foi um tanto até que bonita. Foi bem. Ai, como é que eu vou falar? Os personagens todos ali na volta dele, tava todo mundo. Ai, não sei, eu não sei explicar, gente. Foi bonito, mas foi super triste. A Natalie então foi salva e no final. Ali, quando o Ralph tá pra morrer, ele fala umas coisas super bonitas pra Luz e tudo mais, tá tudo bem. E os doutorzinhos 1 e 2 estão ali do lado dele, porque afinal, né, ele tá morrendo. E a Natalie vê os dois. Ela fala: mãe, quem são esses homens brancos carecas? Uma coisa assim. E a mãe dela fala: não tem ninguém aí. Então, acabou. Foi isso. Fim. O livro terminou aí. Essa foi a história de Insônia, então. Eu quero muito saber o que vocês acharam. O cérebro de vocês está inteiro ainda? Vocês têm todos os neurônios ainda depois de ler isso? Porque olha, eu tenho dúvidas. Eu tenho dúvidas se meu cérebro está intacto. Gente, foi muita viagem, foi muita loucura. Ai, cara, não sei. Tô feliz que terminou. Eu tô feliz que o final teve uma parte aí bem satisfatória, né? Com a revelação do Patrick e tudo mais. O final, eu queria muito que o Ralph e a Luz ficassem juntos, mas, né? Eles tiveram alguns bons anos antes do Ralph falecer, então acho que tá tudo bem, né? Talvez não desse muito para pedir muito mais do que isso. Mas realmente, eu achei um livro muito viajado. De maneira geral, não fui muito fã, não. Acredito que a maioria, todo mundo que tá lendo comigo e comentando, não tá muito curtindo também. Então, infelizmente, né, valeu pra gente entender algumas pontinhas aí com Torre Negra, mas eu achei, e foi um comentário que eu fiz algumas partes atrás, que eu falei que eu comentaria mais no final, mas realmente eu não vi muito ao longo do livro inteiro, fora uma menção ou outra a uma torre, ao Rei Rubro, que também tem uma participação relativamente grande, mas em assim, pouquíssimas partes da série. Eu não achei que esse livro foi realmente tipo, uau, super conectado à torre, a não ser por essa parte agora do Patrick e do desenho e tudo mais. Então, assim, o livro inteiro valeu por questões de ser conectado à Torre Negra só por causa desse final aqui. Mas não acho que seja assim, nossa, uau, você precisa ler Insônia depois de ler a Torre Negra. Eu acho que não, gente.
Como vocês sabem, já mencionei várias vezes nesse canal, eu tenho o objetivo de vida de ler todos os livros do King, então em algum momento eu passaria por insônia. Fico feliz que eu já passei por Apanhador de Sonhos, porque aquilo foi triste, gente do céu. Isso aqui é um continho de fadas perto de Apanhador de Sonhos, eu realmente detestei aquele livro, mas terminei. Espero que não tenha mais algum tão viajado quanto isso. Eu realmente espero. Mas é isso, gente. Esse vídeo já tá bem longo. Espero que vocês tenham assistido até aqui. Me contem o que vocês acharam. Eu quero muito saber. Se vocês quiserem comentar coisas que talvez possam dar algum spoiler, vão lá no Instagram, @canalrespirandoletras, e conversem comigo sobre. Eu vou amar conversar mais sobre isso com vocês. E é isso. Por enquanto, não temos mais leitura conjunta. Se vocês quiserem, dar dicas de livros de leitura conjunta, deixem aqui, eu vou anotar tudo. Mas aí só para ano que vem, tá bom? Daí a gente conversa mais, um pouco mais pra frente. Sigam assistindo os vlogs se vocês gostam. E é isso aí. Até o próximo vídeo, então, e um beijão!